Olá pessoal, segue mais o vídeo, hoje com essa capa sensacional desse Amazonas. Vou mostrar aqui a edição número 34 de maio de 1963, do ano 4 da nossa querida revista Quatro Rodas. Mandar um abraço aqui também para o meu amigo Altelino, do canal Altelino William, que ele mostra no YouTube todas as. Está com um projeto de fazer a mesma coisa que eu, só que com uma qualidade muito superior à minha, mostrando a sua coleção de revista Panorama. Vale muito a pena acompanhar o canal do Altelino. Por favor, sigam o canal dele. Vou apresentar aqui. Ano 4, número 34. Está tampado aqui, mas é de maio de 1963. Vou tentar passar a revista aqui. Coleção de quatro rodas aqui, já havia colecionadores. E que legal, e o cara tinha o número zero, ó. Bacana demais, hein? Será que podia ser a minha? Foram um pouco desproduzidos, é bem legal. Seria sensacional. Parem. Falando em coleção de quatro rodas, eu mando um abraço para o meu amigo Hernani, que tem uma conta no Instagram chamada Capa Quatro Rodas. Ele também é colecionador, ele tem todas as revistas Quatro Rodas. Ele divulga todas as capas da revista. Um trabalho incrível, sensacional. Então, um abraço aqui ao meu amigo William, do canal Altelino, e o Hernani, no Instagram, @capa Quatro Rodas. Fica a dica aqui de dois grandes amigos meus aí. Olha que bacana essa carroceria, assim. Perua Sedan. Como era feito o desenho da carroceria, do design, né? Genebra, Salão de Genebra, Morris. Esses carros dos anos 60 tinham personalidade, né? Eram incríveis. Estado do Rio de Janeiro. Isso aqui é umas serras, né? Região serrana. Teresópolis. Teresópolis é lindo, vale muito a pena. Bem legal mesmo. A Kombi aqui. Vale, vou e vale. Esse Chica Chambó, sensacional. Olha esse Corvetão lindo. O carro americano 63, incrível, né? É uma janela bipartida, esse é o conversível, né? Sensacional, sensacional. Eu sou apaixonado por Corvette. Vou tentar passar aqui. Revista antiga, frágil, toma um pouco mais de cuidado. Rural. Um dia vou ter todas essas revistas expostas num local apropriado. É meu sonho, meu nome, projeto futuro. Fazer minha garagem, meu mini museu dessas revistas, das minhas miniaturas, mas tenho um projeto bacana na cabeça, só preciso destinar um espaço físico para isso. Em breve, espero que seja em breve. Aqui, ó. Bem bacana, a gordinha propaganda. Aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário. Até o próximo. Valeu!